E agora, sendo o recenseia Fulané, Lihusi Conferência, porta-voz equipa Centro Integrado Gestão de Crise, doutora Odete da Silva Viegas, informa, Timor-Leste aumenta tão caso positivo Covid-19 na ida. Também, da Dauné Total Ema, neve confirmado para vírus refere, Hamutuk sendo o recenseia, no Husi número né, na ida recupera ona, no selo que se halau tratamento e a fato em isolamento Vera Cruz. Doutora Odete da Silva explica, cidadão na ida não é positivo, mas o se fato em quarentena hotel decidere. No durante, né, nem há lá o estudo e abandono Indonésia. Dados ba moras COVID valoram hoje, 19 de abril 2020. Total caso confirmado, Hamutuk 19. Caso FON ida. Caso recuperado, Gakura ida. Suspeito Hamutuk 323. Provável se mantém na Fatin, Emanainhat. Serrem resultado. Maca 92 pessoas. Negativo Hamutuk 208. Caso positivo Baohin Loron, Mai Husi, Hotel Lesidere. Enquanto diretora-geral do Ministério da Saúde esclarece, cidadão timoruan ida positivo COVID-19 né, tamo mai Timor-Leste li Husi fronteira terrestre. Nebe maca retam positivo minha viagem Husi Bandung para Jakarta ia 30 de março 2020. Minha viagem Husi Bandung para Jakarta usa travel. Jakarta mai Kupang usa avião Batik Air. Husi Kupang mai Atambua nia usa aluga Avanza nia Mesak e depois nia to iha Kupang Atambua nia toba kalang Atambua toba iha Hotel Timor Travel. Nia Husi fali Atambua mai Batu Gede nia sai ojek. E ni husi batu gade mai dili ia de 31 ho bis ira ne bemete botser hatene bis bintang fatin bis ira ne aluga Ministério da Saúde da aluga ho kera 28 to 31 de abril. Na daune, ema nebe halau hala quarantena, hamo tukatus nen resi. No ema rihun ida resi, ma consegue passa ona, quarantena durante loron sanur resinhat, no fila ona bauma. Zeni Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.